Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Olá, meus irmãos e irmãs em Cristo Jesus. Hoje, sexta-feira, dia de nós rezar o nosso terço. O correto hoje é o terço do Mistérios Dolorosos. Mas como nós rezamos terço alternado, vamos rezar o terço do Divino Espírito Santo, até porque eu estou sem dente, com dificuldade demais para me falar. Eu rezo pelas intenções de cada um de vocês, que vocês pediram a Deus, Nossa Senhora, hoje, que vocês alcancem as bênçãos de Deus por meio de Nossa Mãe Maria Santíssima, caminhar com Maria, seguir Jesus, e nós caminhamos com ela assim, com a graça do Espírito Santo, nós caminharemos com ela para chegar ao seu Filho Jesus, e assim chegar ao Pai e o Espírito Santo nos abraçar com a sua luz infinita, para sempre, amém, no tempo de Deus, quando Ele nos chamar, ter essa bênção. E aqui na vida, Ele nos ajudar a nós chegarmos ao nosso Pai. E rezo pelas almas do purgatório, rezo pela nossa igreja, rezo pelo povo do mundo inteiro, pedindo a misericórdia e a compaixão do Divino Espírito Santo, em Jesus Cristo, Nossa Mãe Maria Santíssima, para que todos alcancem de Deus a conversão, algo que precisa demais em nossas vidas, principalmente esses países que vivem em guerra diariamente, como precisa de Deus na vida dessas pessoas, mas todos nós precisamos também, graças a Deus, nós não vivemos em guerra, mas nós precisamos de Deus para a nossa conversão e assim alcançar a vida eterna. Então vamos iniciar rezando então. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos, Senhor, dos males. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa. Vinde, Espírito Santo, age com teu poder, restaura minhas fraquezas, me levanta para vencer. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a graça de Deus, Divino Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a graça de Deus, Divino Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a graça de Deus, Divino Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a graça de Deus, Divino Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a graça de Deus, Divino Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a graça de Deus, Divino Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a graça de Deus, Divino Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a graça de Deus, Divino Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a graça de Deus, Divino Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a graça de Deus, Divino Espírito Santo. Vinde, Espírito Santo, age com teu poder, restaura minhas fraquezas, me levanta para vencer. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a graça de Deus, Divino Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a graça de Deus, Divino Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a graça de Deus, Divino Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a graça de Deus, Divino Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a graça de Deus, Divino Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a graça de Deus, Divino Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a graça de Deus, Divino Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a graça de Deus, Divino Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a graça de Deus, Divino Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a graça de Deus, o Divino Espírito Santo. Vinde, Espírito Santo, age com teu poder, restaura minhas forças, me levanta para vencer. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a graça de Deus, Divino Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a graça de Deus, Divino Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a graça de Deus, Divino Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a graça de Deus, Divino Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a graça de Deus, Divino Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a graça de Deus, Divino Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a graça de Deus, Divino Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a graça de Deus, Divino Espírito Santo.
Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a graça de Deus, Divino Espírito Santo. Vinde, Espírito Santo, age com teu poder, restaura minhas fraquezas, me levanta para vencer. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a graça de Deus, Divino Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a graça de Deus, Divino Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a graça de Deus, Divino Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a graça de Deus, Divino Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a graça de Deus, Divino Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a graça de Deus, Divino Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a graça de Deus, Divino Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a graça de Deus, Divino Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a graça de Deus, Divino Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a graça de Deus, Divino Espírito Santo. Vinde, Espírito Santo, age com teu poder, restaura minhas forças, me levanta para vencer. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a graça de Deus, Divino Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a graça de Deus, Divino Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a graça de Deus, Divino Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a graça de Deus, Divino Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a graça de Deus, Divino Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a graça de Deus, Divino Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a graça de Deus, Divino Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a graça de Deus, Divino Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a graça de Deus, Divino Espírito Santo. Com Deus eu me deito, com Deus eu me levanto, com a graça de Deus, Divino Espírito Santo. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Obrigado a todos vocês. Desculpa as minhas limitações. Estou com muita dificuldade para falar. Mas graças a Deus eu rezo com fé por cada um de vocês, conforme rezei. E continuo rezando. Que vocês fiquem na paz de Deus, por meio de nossa Mãe Maria Santíssima. Amém.